Olá, cidade, muito boa noite a todos. Está começando aí mais um Pacajá Online. Para você que já está assistindo a nossa programação, né? Um grande abraço a todos vocês. Pedimos aí que curta e compartilhe aí a nossa página do Pacajá Online. E todos os dias de segunda a sexta-feira estamos aí trazendo notícias de Pacajá e região para você, tá bom? Olha só, 20 horas e 52 minutos, né? A programação hoje começou um tiquinho aí atrasado, né? Mas estamos aqui, trazer informações para você. Mandar aqui já um abraço aqui pro pessoal que tá ligado no Facebook, né? O pessoal também das vilas aí, né? Pessoal da Vila Manuel Baiano, pessoal da Vila Bom Jardim, Nazaré, Arataú, Vila do Bode, Moça Bonita, grande abraço para todos vocês. Olha só, segunda-feira, foi ontem, né? Teve aí muitas coisas bacanas. E hoje a gente vai passar aqui, tem aqui sorteio sexta-feira. A gente vai passar novamente aqui as coisas que a gente anunciou aí ontem, segunda-feira, né? A gente já quer mandar aqui um grande abraço também ao nosso parceiro Jailson Produções, né? Grande abraço pra ti, meu irmão. A Ana Freitas também. Cleito Pereira, grande abraço aí, meu irmão. A gente começa aqui a nossa programação hoje. Tem aí, Branco? Tem aí a musguinha, meu filho? Tem já? Eita, olha só, hoje 18 de maio aí. Hoje é a data 18 de maio aí. É Dia Nacional de Combate ao Abuso e Exploração Sexual de Crianças e Adolescentes, rapaz. É na data de hoje, tá bom? A gente começa a nossa programação hoje. Agradecer primeiro aí ao nosso Papai do Céu por mais um dia de trabalho. Agradecer aí ao nosso Senhor Jesus por mais uma vitória, né, que a gente venceu na data de hoje. Estamos começando aqui mais um Pacajá Online. A gente pede aí permissão ao nosso Senhor Jesus para que a gente conduza nas melhores palavras, né, e que também abençoe você que esteja assistindo a nossa programação, tá bom? Forte abraço aí pro pessoal lá da Vicinal Alagoano, tá ligado na programação? Vamos lá de informações agora. Olha só, Amazonas ultrapassa o Pará no ranking de desmatamento. Tem aí, Branco, roda a matéria pra gente. As imagens são da operação realizada pelo governo federal em municípios do sudoeste do Pará, que continua sendo a região que mais desmata na Amazônia. Segundo o Imazon, Instituto do Homem e Meio Ambiente da Amazônia, 3 territórios dos 10 listados são paraenses. Os dados se referem ao mês de abril, que aponta novo recorde no desmatamento. Uma área de 778 quilômetros foi destruída, segundo o Sistema de Alerta do Desmatamento. Um aumento de 45% quando comparado ao mesmo período do ano passado, que apresentou 536 quilômetros quadrados destruídos, o maior valor da série histórica para o mês nos últimos 10 anos. O Pará saiu do topo dos estados que mais desfloresta a Amazônia Legal. Agora, o Amazonas está em primeiro lugar, com 217 quilômetros destruídos. O Pará, em segundo, com 204 quilômetros quadrados. O Mato Grosso se manteve na terceira colocação, com 171 quilômetros quadrados. A boa notícia é para Altamira, que por diversos meses ficou como o município que mais desmatou no Brasil. Segundo o Sistema de Alerta de Desmatamento, em abril, ficou em quinto lugar, atrás de Novo Progresso, que está na terceira colocação. Os dois municípios fazem parte da região sudoeste do estado. Já São Félix do Xingu, sudeste do Pará, está em sétimo lugar quando se retrata os municípios que mais desmatam na Amazônia Legal. Ao todo, o Amazonas derrubou o que corresponde 28% da floresta, Pará 26%. E Mato Grosso, 22. Em abril, as ações contra o desmatamento eram realizadas através da Operação Verde Brasil 2. Desde o início do mês de maio, o Plano Amazônia segue sendo executado pelas agências ambientais como IBAMA e ICMBio, com o apoio da Força Nacional.
Muito bem, estamos de volta com a nossa programação, né, com a reportagem aí do SBT de Altamira. Forneceu aqui para a página Pacajá Online, né? A gente segue aqui a nossa programação, agora 20 horas e 57 minutos. A gente vai falar aqui um pouco de coisa boa, né? Você que queira aí ganhar, ó, vou pegar aqui para vocês, uma garrafa aí, né? Patrocinada aí pela agropecuária Agro Aguiar, né? Você curta e compartilha e comenta com seu número de telefone e você estará concorrendo aí sexta-feira aí no sorteio ao vivo aqui no Pacajá Online. Também temos aqui duas lindas conchas aí. Isso aqui para tirar feijão, meu filho, é bom demais, viu? Hã? Temos também duas vasilhas aí patrocinado pela Farmácias Preço Baixo, né? Olha só, falando aqui do projeto Restaurando Vidas. Aqui temos a vassoura ecológica do projeto Restaurando Vidas, apenas R$15, viu? Também vai ter o sorteio aí sexta-feira dessas vassouras aqui na programação. Também vai ter o sorteio de uma recarga de gás patrocinada aí pela Super Gás Brás, né? Também tem aí uma cesta básica aí patrocinada pelo comercial Javaé. Alô, pessoal aí do comercial Javaé. Grande abraço a todos aí que tá assistindo aí a nossa programação. Essa aí é a garrafa, meu filho? Essa aqui era só a amostra? Olha só. Essa, vou pegar aqui. Essa pequena aqui, meu filho, era só a amostra, viu? Essa aqui você vai levar pro serviço, lá, e tem muita gente que gosta de um cafezinho. Isso aqui não dá nada, não. Olha o tamanho da garrafa. A garrafa é essa aqui, viu? A garrafa é essa aqui. Vai ser sorteada sexta-feira, patrocinada aí pela Agro Aguiar, né? Alô, Claudemir! Grande abraço aí, meu irmão. O pessoal tá ligado aí, Branco, já no Facebook? Tá ligado aí já? A gente quer mandar um alô aqui pro pessoal do bairro Novo Horizonte, tá ligado na nossa programação. Né, o pessoal do centrão da cidade, pessoal do bairro JB Alto Bonito, pessoal do bairro Tozete, Salomão, Olimpim, Sol Nascente, grande abraço para todos vocês, tá ligado na programação, Ayane Caroline, né, grande abraço aí para ti, tá bom? Pessoal lá de Fortaleza, rapaz, a Renata Costa também, tá ligado aí na programação, grande abraço para ti, pessoal de Parauapebas, quem, meu filho? Ah, bem lembrado. Deixa eu pegar o telefone aqui. Olha só. A gente vai fazer o sorteio aí de vários brindes sexta-feira. Você que está assistindo a nossa programação, ó, você tem que curtir, compartilhar e comentar com seu número de telefone, viu? Com seu número de telefone, porque a gente vai ligar ao vivo para você, né? Saber de qual bairro você está falando, né? Saber de qual, se é de alguma vila, né? De alguma agrovila, vicinal, né? Pra saber aí direitinho pra gente ligar pra você, tá bom? Então comenta aí com o seu número de telefone, curta e compartilha aí a página do Pacajá Online, né? Olha só, mandar aqui um grande abraço aqui também a Raquel Santos. Tá aí, tá dizendo que boa noite. Também tem a Vera Lúcia, tá ligado na programação. Amo essa cidade. Cidade de Pacajá realmente, cada dia tá mudando, tá ficando mais bonita, né? A Josi Souza tá dizendo aqui, mas me diz, só vale por ligação, onde moro só pega Wi-Fi. Ó, Josi, você comenta aí com seu número de telefone, que a gente liga também via WhatsApp, tá bom? Viu? O Adeilson tá dizendo aqui, boa noite, meu parceiro Thiago da Só Cimento. Tudo beleza? Né? Falando em Só Cimento, rapaz, amanhã tá chegando telha Eternite, menor preço da cidade, viu, meu filho? Lá na Só Cimento, material de construção. Ronaldo Santos tá assistindo a nossa programação aqui. Olha, a Josi Souza já deixou o número do telefone aqui, viu, Branco? Aqui o pessoal vai anotando aí daqui a pouquinho, né? Quem mais aqui? A Cleia Souza também tá ligado. É o Josiel Almeida. Boa noite, estou ligado aqui de Parauapebas. Pessoal de Parauapebas, sempre ligado na melhor, no Pacajá Online, né, meu filho?
Edivaldo também, a Rita Araújo, o Júnior dos Santos também tá ligado aqui. O Gedielso, rapaz, lá de Altamira. Grande abraço para ti, meu irmão. Obrigado pelo carinho e a companhia todos os dias aí, tá assistindo a nossa programação. O Jair Henrique deixou aqui o número de telefone, já anotar já para ti, viu? Sexta-feira aí tem vários brindes aqui. A Joana Rocha tá dizendo aqui, meu amigo Tiago, né? Um alô para mim aqui em Altamira. A Joana Rocha, de Altamira, né? Um grande abraço. Quem mais? Jeremias Meira, manda um alô para mim aqui em Altamira também, tá assistindo, né? A Eliana do Carmo deixou aqui o número de telefone, é nós no Novo Horizonte, né? Eita, rapaz! O Valdeclei tá dizendo aqui, eu quero gás. Meu filho, esse gás aí, se eu pudesse até, eu colocava meu número de telefone, viu? Que o gás, né? Ah, meu filho! A Francenilda Santos tá ligado aqui na nossa programação. Valdeclei, coloca teu número de telefone aí, meu filho, que é pra tu participar. Quem sabe tu não ganha essa recarga de gás aí, hã? Cozinhar um frango aí na chácara aí, final de semana. E convida nós, né, Branco? Tem que convidar nós aqui também, hein? Vamos lá, de mais informações agora. 21 horas e 3 minutos. Para você que tá assistindo a nossa programação, desde já agradeço pelo carinho, agradeço pela companhia. Olha só. Já começou a inscrição para solicitar a inserção da taxa de inscrição do Enem 2021. O prazo vai até o final de maio. Tem aí a matéria, Branco? Roda pra gente. Apesar do Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira, o INEP, não ter definido ainda uma data para a realização do Exame Nacional do Ensino Médio 2021, o prazo para o pedido de isenção da taxa de inscrição do Enem foi aberto no dia 17 de maio e vai até o dia 28. Mas para poder solicitar o não pagamento da taxa de isenção, é preciso se encaixar em três critérios. O primeiro é que o aluno precisa estar matriculado no último ano do ensino médio e na rede pública em 2021. O segundo é ter cursado o ensino médio inteiro em escolas públicas ou como bolsistas integrais em escolas privadas. E por último, cada integrante familiar tem que ganhar até R$ 1.500 e ser inscrito no CadÚnico. Para fazer a inscrição pedindo a isenção, é preciso acessar o site do enem.inep.gov.br. Em seguida, no chat, com assistente virtual, selecione justificativa de ausência/isenção. Depois, no campo de respostas, digite CPF e a data de nascimento. Na sequência, clique em iniciar a justificativa de ausência/isenção. Em seguida, leia os termos e marque a opção para avançar. O próprio sistema utiliza os dados cadastrados na Receita Federal. Nessa fase, é preciso confirmar e avançar. Logo depois, digitar o CEP. É obrigatório responder às duas perguntas de múltipla escolha sobre a atual situação no ensino médio, além de escolher um tipo de ensino e informar o ano da conclusão para prosseguir. O candidato responderá ainda a um questionário socioeconômico. Nesse mesmo, ele deve acompanhar o andamento do pedido. O resultado será divulgado no dia 9 de junho. Muito bem, tá aí todos os passos para você fazer aí a sua inscrição do Enem 2021, né? O prazo vai aí até o final de maio. É isso? Não é isso, Branco? É. 21 horas e 6 minutos. Rapaz, aqui a gente fica aqui. Eita, rapaz. Bora lá de mais informações para você. Olha só, caminhão carregado de cerveja tomba na BR-230 e três pessoas ficam feridas. Roda aí a matéria pra gente, meu filho. O acidente foi na tarde de sexta-feira no bairro Buriti, em uma área de difícil acesso. Segundo apurado no local, o caminhão apresentou problemas mecânicos e acabou caindo na ribanceira.
Pouca coisa sobrou da carga avaliada em cerca de 20 mil reais. Segundo informações apuradas aqui no local do acidente, a situação aconteceu por conta que o veículo apresentou problemas mecânicos. O freio não teria funcionado no momento em que o motorista descia esta ladeira aqui do bairro Buriti. Foi aí então que o caminhão passou direto e caiu no abismo. O motorista e dois ajudantes que estavam dentro do veículo não se machucaram, tiveram apenas arranhões leves, segundo informações colhidas aqui no local. Aqui onde eu estou ainda é possível perceber as marcas da frenagem. O pneu, a gente percebe, ó, que foi arrastado até lá onde chega na margem do matagal, onde o caminhão caiu no abismo. O motorista e os dois ajudantes que estavam dentro do caminhão foram socorridos pelo SAMU e foram levados para a unidade de pronto atendimento. Eles já passam bem e, em seguida, os funcionários comunicaram à empresa sobre o acidente. O caminhão transportava bebidas e funcionários da empresa foram acionados para ajudar no carregamento da mercadoria. Um outro caminhão foi disponibilizado para armazenamento da mercadoria que pôde ser recuperada. Foram mais de 6 horas de trabalho para remover a carga do mato. Segundo a empresa informou no local, não houve saque da mercadoria. O caminhão foi retirado do abismo no final do dia. Muito bem, né? Menina aí tá, trabalhar aí duro pra tirar a carga aí, né? Eita, rapaz! 21 horas e 8 minutos, você que está assistindo a nossa programação, né? Forte abraço a todos vocês. Hoje, terça-feira, meu filho. Terça-feira é branco, é? É isso mesmo? Eu não tô perdido no tempo hoje, não, será? É, rapaz, terça-feira, é isso aí, dia 18, né? 18 de maio, né? A gente segue aqui a nossa programação, mas primeiro aí vamos a um rápido apoio cultural. Daqui a pouquinho a gente tá de volta com mais informações para você. Ótica Central, a ótica da sua família. Aqui nós cuidamos de você. Temos relógios, óculos de sol e armações de diversas marcas e modelos. Estamos com ofertas especiais em toda a loja. Venha você também fazer parte da ótica da sua família. Ótica Central, Avenida Transamazônica, Centro Pacajá. Contato 091-992-43-2175. Ótica Central, a ótica da sua família. Alô, Pacajá, alô, Pará, um grande abraço para Pacajá, um grande abraço para Agro Aguiar, aí do meu amigo Claudemir. Claudemir, a partir de agora, parceirão da Champion, né? Tem ADE, tem Vermissal, tem Difly S3, todos os produtos da Champion tem aí com o Claudemir, tá certo? Tá em Pacajá? Procura o Claudemir que você vai resolver seu problema de controle de mosca, controle de carrapato, melhorar o sal branco com vermissal. Conte com o Claudemir, conte com a Champion. Vem pro mundo Champion. Catatal Variedades. Inovando sempre. Loja de variedades mais completa da região. Toda a linha de acessórios de celulares, rádios, caixa de som, inversor, pendrive, cartão de memória, TV box, carregador, som automotivo, fonte chaveada, módulo Caramps, drive e Twitter JBL, receptor, antenas parabólicas, máquina de cortar cabelo, barbeador, pilhas e baterias, cabo, plug e conexão. E no segundo piso, Cássia Presentes. Bolsas, mochilas e malas para viagem. Carteiras, relógios, bonés, chapéus, cintos masculino e feminino. Óculos de sol, maquiagem, produtos para unha em gel, bijuteria, pelúcias, acessórios para presentes em geral. Catatal Variedades, inovando sempre. Visite Catatal Variedades. Muito bem, estamos de volta com a nossa programação. Você que está assistindo a gente, obrigado pelo carinho, obrigado pela companhia. Agora são 21 horas e 11 minutos na cidade de Pacajá, né? Diga aí de onde você tá, meu filho, que a gente manda aqui um alô todo especial para você. Você que queira também aparecer aqui na nossa telinha ao vivo, né, Branco? Coloca o telefone na tela aí pro pessoal que queira participar aí, né, daqui da programação, aparecer aqui ao vivo na telinha do Pacajá Online. Tá aí? É o 91988734543. Rapaz, hoje eu tô aqui com um negócio aqui na língua aqui, não sei como é que vocês chamam aí. É, eu falo afta. É isso? Eu acho que é isso o nome do negócio. É afta. O trem que dói aqui do lado da língua. Ave Maria. É? 21 horas e 12 minutos.
Vamos lá de mais informações para você. Olha só, o Pará recebe o 23º lote de vacina contra a Covid-19. Chegaram 187.300 doses. Tem aí, roda pra gente. Tudo bem, pessoal? Hoje é dia de aniversário, mas é dia de trabalho. Estou seguindo agora para Afuá, na Ilha do Marajó, a nossa Veneza paraense, onde estaremos entregando escola e também diversos outros benefícios para os nossos irmãos do Marajó, particularmente de Afuá. Mas passando antes para informar da chegada de novas vacinas para o nosso estado. Estarão chegando agora, na tarde desta terça-feira, dia 18, 187.300 doses da vacina AstraZeneca Fiocruz. Com isto, ampliaremos a vacinação por todo o Pará. Embora se vacinar, vem vacina, todo mundo se protegendo, usando máscara, e vamos vencer a Covid-19. Um abraço a todos e bora trabalhar! Bora trabalhar, bora trabalhar! Falando em vacina aí, Pacajazão, já são 5 mil pessoas aí vacinadas, né? Isso, Branco? 5 mil aí já vacinadas aí. Branco, meu filho, preparou a musguinha aí? Preparou? Ainda não? Eita, menino, 21 horas e 13 minutos. Hoje aqui o negócio tá malvado comigo hoje, viu? Vamos lá. A campanha solidária à escola Elcione Barbalho arrecada doações para famílias carentes aqui no município. Roda pra gente. Queridos, eu estou aqui em frente à escola Elcione Barbalho, onde a coordenação dessa creche lançou uma campanha em homenagem ao Dia das Mães. Nós estamos no mês de maio, né? O mês das mães. E no que se resume essa campanha? A escola Elcione Barbalho, ela está arrecadando da comunidade, quem quiser doar, sentir no coração de doar roupas, sapatos, lençol, roupa de cama, qualquer coisa que você tem aí no seu guarda-roupa que não te sirva mais, que você não está usando mais, mas que esteja em boa qualidade, que você possa doar para outra pessoa, venha na escola Elcione Barbalho, entregue a sua doação, que a professora e diretora aqui da escola, a senhora Isabel Veras, vai estar fazendo a divisão dessas doações. Como que está acontecendo essa divisão? As mães dos alunos que vêm buscar suas tarefinhas e também entregar essas tarefas, elas vão ser conduzidas ao local onde estão essas doações separadas e ali a pessoa vai poder escolher, né, o que, que ela está precisando. Está precisando de sapato? Aquela criança está precisando de roupa? Aquela família carente está precisando de alguma coisa que tem ali, que foi recebido da comunidade? Então, essa família vai poder levar para sua casa e usar, gente, e fazer assim, uso daquilo que não serve para mim, mas serve para o próximo. Então, assim, vamos abraçar essa campanha. A creche Elcione Barbalho, ela fica aqui no Alto Bonito, aqui na Magalhães Barata. Você vai subir direto aqui no Alto Bonito, na parte da manhã, entrega a sua doação e também na parte da tarde você pode vir aqui e fazer a sua doação, tá bom? Muito obrigada, vamos abraçar essa campanha. Diretora Isabel Veras, parabéns pela sua atitude. Parabéns, Isabel Veras, por essa atitude aí, né, dessa campanha aí, da escola Elcione Barbalho, fazer doações aí a famílias carentes do município. Parabéns a todos empenhados nesta campanha aí, né? Forte abraço a todos, 21 horas aí, 16 minutos. A gente segue aqui a nossa programação. Já quero aqui mandar um alô aqui pro pessoal lá do bairro Nova Conquista. Tá ligado na programação? Tá bom demais, né, meu filho? Por aqui vamos falar de farmácias, preço baixo na hora de você comprar seus medicamentos, com menor preço da cidade, com mais facilidade, melhor atendimento, com certeza é farmácias, preço baixo para você. Onde tem mais saúde e menos preço. Telefone é o 91-992-828281. Falar lá com o pessoal da Farmácias Preço Baixos. Quem mais aí, Branco? Quem mais?
Terra Firme Construtora, na hora de você construir ou reformar, quer comprar aí areia, seixo, quer planar o seu terreno, procure aí a Terra Firme Construtora. O telefone está aí na tela, é o 91-996-135365. Falar com o meu amigo Lucivaldo, da Terra Firme Construtora, né? 21 horas e 17 minutos. Você que está assistindo a nossa programação, quer saborear o melhor lanche da cidade, procure aí a Top Lanche. Top Lanche fica localizada aqui no bairro Tozete, né? O telefone está aí, 91-991-557980. Você pede seu lanche, que a Top Lanche entrega na hora para você. Quentinho na hora, viu, meu filho? Quem mais aí, Branco? Supermercado Bila Mix, uma opção a mais para você, na hora de você fazer as suas compras com o menor preço da cidade. Procure aí o supermercado Bila Mix, né? Fica localizado na Avenida JK, no centro de Pacajá. O telefone é o 91-993-840510. Fala aí com o pessoal lá do supermercado Bila Mix. Quem mais aí? Por aqui, o pessoal que tá no Facebook aí, Bran? E aí? Passa para mim aqui, mandar aqui um alô aqui. Pessoal que tá ligado aí na nossa programação. Pessoal, rapaz, lá de Novo Repartimento, tá ligado aí na nossa programação. Um grande abraço a todos vocês, né? Pessoal também de Breu Branco, pessoal de Anapu, tá ligado na programação. Um grande abraço a todos vocês aqui. Hoje a gente estamos sem assistente, estamos só eu e o Branco. Jorge Penalva, grande abraço para ti, meu irmão. Boa noite, né? Boa noite para ti também. O Josiel Almeida dos Santos. Tem uma torcida aqui, desculpa, viu? Tá dizendo que eu quero ganhar a recarga do gás, né? Branco, bota aí um comercial aí, bota o comercial com o bebê aqui, que o negócio não desce, não. Oh, procure a Provenet em Pacajá e adquira planos a partir de R$115. É isso mesmo, R$115. E tenha na sua casa uma internet de qualidade com o menor preço da cidade. Sem falar que os equipamentos são todos comodatos. Os equipamentos vão por conta da empresa, onde você usa, utiliza os equipamentos depois. Caso desista, os equipamentos serão retornados para a nossa empresa. Mas a Provenet tem planos especiais para você. Fale com o Josinaldo, consultor de vendas, e ele irá fazer um preço especial para você. Provenet, o seu provedor de internet em Pacajá. Alô, você de Pacajá e região que quer construir ou reformar. É isso aí, construir e reformar. Vou falar para vocês aqui de uma casa de material construção que tem os melhores preços da cidade. E esse local é Só Cimento Materiais de Construção. É só ligar para o meu amigo Thiago Campos, que está localizado na Avenida João Miranda, e você irá obter os melhores preços de Pacajá. É isso aí. Thiago Campos faz entrega para você. É só você passar seu endereço e eles irão entregar aonde você estiver. Só Cimento Materiais de Construção, a sua loja de construção em Pacajá. Muito bem. 21 horas e 20 minutos. Rapaz, negócio aqui, deu um negócio aqui na garganta, viu? O Clésio Campos tá aqui assistindo a nossa programação. O Josiel colocou o número de telefone dele aqui, quer ganhar aí a recarga do gás, né? Eita, menino, quem é que não quer um gásinho? O preço que tá, meu filho. A Raimunda Santos, o Jeremias também deixou o número de telefone aqui. A Rita Araújo deixou o número de telefone no bairro Novo Horizonte, né? O Cleudinei Saraiva tá aqui assistindo a gente lá no 312, deixou o número de telefone também, a gente vai já anotar aqui, né? A Francinilda, o Edivaldo Francisco dos Santos, o Ademir Gonçalves tá dizendo aqui, boa noite, estou acompanhando a programação aqui do bairro Tozete. Valeu, Ademir, grande abraço para ti, meu irmão. A Monique Silva tá assistindo também a nosso programa, tá dizendo, boa noite, tô ligado aqui no Sol Nascente, né? Quem mais aqui? O Claudinei tá dizendo aqui, boa noite, Thiago Campos e equipe. Tu também, viu, Branco? filha Adriele tá dizendo aqui, Abigail Senna, 94, que é o telefone. Eu não vou falar o restante, mas a gente vai anotar aqui, viu, meu filho? Participar aí, ó. Falando em participar, eu vou
falar um pouco do sorteio que vai acontecer aqui sexta-feira. Sexta-feira você pode ganhar aqui essa linda garrafa, né? Patrocinada aí pela Agro Aguiar, né? Você curte e compartilha, rapaz. Baixa um tiquinho esse negócio aí, menino, que é, né? Curta e compartilha, comenta com seu número de telefone, né? Que aí você vai estar concorrendo a essa linda garrafa. Além dessa garrafa, você também vai estar concorrendo aí a essas duas conchas aqui e mais duas vasilhas aí, patrocinado pela Farmácias Preço Baixo. Também temos aí as vassouras ecológicas do projeto Restaurando Vidas, né? Coloca mais para cá um pouquinho. As vassouras ecológicas do projeto Restaurando Vidas, né? Você também vai estar concorrendo. E mais, tem aí uma cesta básica patrocinada pelo comercial Javaé. Também tem uma recarga de gás patrocinada aí pela Super Gás Brás, né? E a gente tá muito feliz aí com esse pessoal que tá abraçando aí essa causa, tá abraçando aí, né, o Pacajá Online. E a gente agradece aqui de coração. Quero dizer a vocês que a gente sempre vai tentar fazer o melhor. Não somos aquele profissional, ah, nossa, que caba profissional. Não, mas sempre vamos estar aqui lutando para cada dia melhorar mais e mais, tá bom? 21 horas e 23 minutos, a gente segue aqui a nossa programação. Branco, coloca a imagem na tela para a gente. Coloca aí a imagem na tela aí. Tá aí. A realidade da violência sexual contra criança e adolescente no município de Pacajá e toda a região Xingu, né? A transmissão vai acontecer aí pelo Facebook, né? E vai ser dia 19 de maio, né, Branco? Às 17 horas, não é isso? Sorteio de brinde para quem estiver assistindo aí a live que a gente tá passando aí na sua telinha aí, tá bom? Vai ter uma live aí e vai ter vários sorteios aí de brindes para você que tá vai assistir aí a programação, beleza? Seguimos aqui, 21 horas e 24 minutos. Branco, vamos. Tem aí os seguidores, tem aí, meu filho? Foto de alguns seguidores aí, tem? Se tiver, coloca na tela pra gente aí. Mandar aqui um abraço aqui pro Everton Pereira, lá da Vila Manuel Baiano, pessoal lá da Vila Manuel Baiano aí. Grande abraço a todos vocês. Tem mais também lá da Vila Bom Jardim. Pessoal da Vila Nazaré, né? Tá ligado na programação? Grande abraço a todos vocês aí, tá bom? Pessoal aqui do Arataú, rapaz, também tá ligado aí na nossa programação. Pessoal lá da Vila Moça Bonita. Eu esqueci aqui agora o nome da mulher que mandou mensagem aí lá da Vila Moça Bonita, né, Branco? Tem aí? Tem aí já? Tá no jeito? Se tiver no jeito aí, meu filho, coloca aí pra gente aí, vê aí, né, quem sempre acompanha aí a nossa programação. O Francinaldo de Souza, rapaz, grande abraço, Francinaldo. O Arão Costa também. Quero aqui mandar um grande abraço ao vereador Marcão. O Júnior Nascimento também, forte abraço aí. Que Deus abençoe você, beleza? 21 horas e 26 minutos agora na nossa cidade. Vamos dar de mais informações, olha só. A data 18 de maio, Dia Nacional de Combate ao Abuso e Exploração Sexual de Criança e Adolescentes. Vamos assistir um vídeo educativo. Tem aí, Branco? Roda pra gente.
Muito bem, estamos de volta com a nossa programação, 21 horas e 27, tá aí o vídeo educativo, né? É, a gente segue aqui a nossa programação, mandar aqui um abraço pro pessoal lá do bairro Nova Conquista, pessoal da Vicinal Flamenguinho também, da Vicinal Ladeira da Velha, tá ligado na programação, um grande abraço a todos vocês. Pessoal ali é da Vicinal Serra Azul, é isso? Serra Azul, Vicinal União e entre outras vicinais, tá ligado na programação, um grande abraço para todos vocês aí, tá bom? Olha só, a gente vai falar agora das vassouras ecológicas do projeto Restaurando Vidas. Tá aqui as vassouras, né? A gente anunciou ontem aqui. Hoje a garganta não tá boa não, Branco. Branco, pode rodar outro comercial aí que a garganta hoje tá boa não. Olá, meus irmãos, aqui quem vos fala é o George Penalva, do Centro de Recuperação Projeto Restaurando Vidas em Pacajá. Nós estamos com um trabalho com a Garrafa PET, onde nós temos uma fábrica, fazemos as vassouras ecológicas da Garrafa PET. Passa por esse processo, a garrafa amassada, máquina de desamassão, água quente, água fria, dá um choque térmico, a garrafa fica assim, perfeita. Aonde vem para esta máquina e corta o fundo da garrafa. Com esta máquina corta o fundo. E desse processo cortou o fundo da garrafa, ela vem para lavagem. Depois de ser lavada essas garrafas, ela vem para esta máquina, a este eixo. Essa máquina é o desfiadeiro da garrafa. Onde tem esse mecanismo aqui no pé, nós desfiamos essa garrafa. Depois desse processo, este rolo cheio, ela vem para esta máquina, aonde é enrolado neste quadro. Uma quantidade fica nesse tanto. Enrolou neste quadro aqui, ela vem para o forno do fogão, aquecido, ela demora de 10 a 15 minutos no fogo. Depois que passa pelo processo enrolar o quadro, forno do fogão, ela chega, nós fazemos estas bonecas. Destas bonecas, ela vem para a capa, nesta outra máquina aqui, é onde nós fazemos o processo aqui da vassoura. Aqui ela é montada, a vassoura, nesta máquina. Depois ela vem para a guilhotina, é a parada das pontas, para ficar uma vassoura bonita, paradinha, e torna esta vassoura linda, essa vassoura ecológica da Garrafa PET. Que você possa nos ajudar aqui no Centro de Recuperação. Nos ajudar a manter o centro comprando uma vassoura dessa. E nós estamos ajudando o meio ambiente. Tirando essas garrafas lá do meio ambiente, tirando lá do meio da rua e transformando essas garrafas em vassoura ecológica para o seu lar. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Muito bem, estamos de volta com a nossa programação. Garganta hoje está ajudando não, viu meu filho? Eita minha, isso aí foi um besourinho aí. Tá aqui. A vassoura do projeto Restaurando Vidas, puxa mais um pouquinho para cá, né? Aqui, você que queira comprar essa vassoura, apenas R$15. E mais, você comprando aí essa vassoura, você vai estar ajudando aí o projeto Restaurando Vidas em Pacajá. Lá no projeto, os internos precisam aí comprar calçados, precisam comprar roupa, né? Para eles estarem ali no local. Então você comprando aí a vassoura, você vai estar ajudando aí o projeto Restaurando Vidas e ajudando aí essas pessoas que tanto precisa. Pessoas aí que, igual eu escutei outro dia, pessoas que estavam aí no papelão, na sarjeta, né, Branco? Igual eles falam, né, que eu não sei qual é o nome certo. Mas você comprando, você vai estar ajudando aí essas pessoas, tá bom? Forte abraço a todos. A gente encerra, Branco, hoje? Já por hoje, já? Tem aí tem um boletim? Então coloca o boletim na tela para a gente ver como é que se encontra o boletim epidemiológico. Tá aí. 1.834 casos confirmados. 1.720 recuperados aí. 2.043 descartados. 4 hospitalizados e óbito, infelizmente 43 óbitos no município de Pacajá.
né? Eita, o pigarro hoje tá um pouco aqui dolorido, né? Não tá não. Pode. Pessoal, vamos embora. Forte abraço a todos, fiquem todos com Deus. Pedimos desculpas aí, mas hoje não tá legal não, viu? Tchau, tchau.